Nunca é demais repetir. Até porque tenho visto em outdoors na cidade a inadequação quanto ao que eu vou dizer a vocês aqui. Chegou em Londrina, se você andar pela cidade, não só em Londrina certamente, você verá vários outdoors. Se você ligar a televisão, você verá várias propagandas. Se você ouvir rádio, você ouvirá várias vezes. Chegou em Londrina, chegou em São Paulo, porém a preposição em é inadequada neste sentido. O que ocorre é o seguinte: existem verbos que indicam tanto procedência quanto destino, além de indicarem meio ou instrumento. E é aí que vem o problema. Há uma pequena listinha desses verbos, que são ir, vir, voltar, chegar, cair, comparecer, dirigir-se e seus respectivos substantivos abstratos. O verbo ir tem o substantivo ida. Vir, vinda. Voltar, volta. Chegar, chegada. O que ocorre é que, quando eles indicarem, eles, verbos, eles, substantivos abstratos, aliás, substantivo abstrato é todo aquele que indica a prática de uma ação verbal. Então, ir, a prática de ir, é substantivo abstrato, a ida. Quando indicarem procedência, exigirão a preposição de. Eu vim de São Paulo, eu cheguei de Curitiba. Quando indicarem meio ou instrumento, por exemplo, meio de transporte, avião, carro, automóvel, cavalo, pé, há uso das preposições de, em, a, como por exemplo, eu viajei de carro, então eu fui, o verbo ir, não vou falar agora ainda a preposição. Eu fui de carro, preposição de. Eu fui no voo das 8, preposição em. Eu fui a cavalo, eu fui a pé. Então, na indicação de meio ou de instrumento, de, em ou a. Tudo bem. E no último caso, que aliás seria considerado mais importante, porque é aí que vem o problema, na indicação de destino, usa-se a preposição a. Eu vou a São Paulo visitar minha filha. Eu vou à praia nesse fim de semana. A praia com crase, porque exige a preposição a. Se à frente vier o artigo a ou as, haverá ocorrência de crase, o acento indicador de crase, a que chamamos de acento grave, mas não entraremos nesse detalhe agora, não aprofundadamente, evidentemente. Muito bem. E também existe a possibilidade da ocorrência da preposição para. Nós usamos muito isso no dia a dia. Aliás, na linguagem cotidiana, tudo bem. Eu vou para casa, eu vou para a praia, eu vou para sei lá onde você quiser me mandar. Para, de acordo com a gramática padrão, somente para mudança definitiva. Por exemplo, minha filha se mudou para São Paulo já faz um ano. Então eu digo, minha filha foi para São Paulo já há um ano. E eu fui a São Paulo visitar minha filha 3 vezes neste ano. Então observe, quando é mudança definitiva, ela se mudou para São Paulo, ela foi para São Paulo. Eu fui visitá-la, não é mudança definitiva, somente a preposição a. Eu fui a São Paulo, sem crase agora, porque não há o artigo a. Muito bem, então ir indicando o destino, fui a algum lugar, vir, vim ao estúdio hoje de manhã, voltar, voltarei a casa, sem crase também, porque a palavra casa só admite artigo quando estiver especificada. Eu vou à casa de João, com crase, porque está especificada. Eu vou à casa onde moro, sem esse onde eu moro, evidentemente, se eu apenas falar eu vou à casa, ponto final. A sem crase. Eu sei, ninguém fala isso no dia a dia. Todo mundo fala, eu vou para casa. Mas aqui nós não estamos falando sobre o que é do dia a dia, sobre a linguagem. Estamos falando do idioma padrão.
Eu cheguei a casa da mesma forma, a sem crase. Eu cheguei ao clube, eu caí ao chão e não eu caí no chão. Eu compareci à secretaria com crase, porque secretaria é substantivo feminino. Eu me dirigi à diretoria com crase também. Portanto, a frase que eu vejo por aí nos outdoors, nas propagandas de televisão, chegou em Londrina? Não. Londrina é o destino, portanto, chegou a Londrina, sem o acento indicador de crase, porque Londrina, apesar de ser o nome de cidade, não exige o artigo A. Existe até um macetinho muito conhecido, inventado lá pelas décadas de 70, 80, sei lá, menos, até 60, que diz, se você trocar por estou, estou em, só preposição em, então qualquer palavra que indique destino terá somente a preposição a. Estou em Londrina, vou a Londrina sem crase. Estou em São Paulo, vou a São Paulo sem crase. E se a troca for estou na, preposição em mais artigo a, na indicação de destino, também haverá preposição mais artigo. Eu estou na Bahia, portanto eu vou a Bahia com crase. Mas agora, o mais importante não é crase, não é o acento indicador de crase, mas ao usar o verbo chegar ou qualquer outro que indique destino, ir, vir, voltar, chegar, cair, comparecer, dirigir-se ou qualquer substantivo abstrato respectivo, ida, vinda, chegada, é a preposição a que deve ser utilizada e não a preposição em.